Fala pessoal, beleza? O Enes aqui do canal Alta Rock, tranquilo? Pois é, agora são 11h30 da noite, cara, a hora que eu tô conseguindo gravar esse vídeo, dia 30 de janeiro de 2021. Então, como o próprio título do vídeo diz, né? O som do Honda Civic 2015, som original, é bom? Pois é, aqui estão os alto-falantes do Honda Civic original. E como vocês podem ver, olha só a qualidade. Olha só. Aí eu pergunto para vocês, será que tem qualidade? Será? Note-se que os quatro são iguais. Dois vai nas portas dianteiras e dois no tampão traseiro. São todos iguais. Procurei alguns vídeos para ver se tinha pessoal falando sobre eles, tudo, e qual o watts de cada um deles, mas procurei que não tem especificado, mas não são bons, viu? Não são bons. Quando eu comprei o meu Civic, no começo eu achei que tinha uma qualidade, que estava faltando só grave. Mas aí depois que eu coloquei o kit da Hertz, são esses daqui. Deixa eu tirar aqui só um pouquinho. São esses aqui, como vocês podem ver nos vídeos anteriores. Kit 12 vias, 160 watts, mais kit coaxial, 120 watts. Depois que eu coloquei esses caras aqui, aí que eu fui perceber que não tem qualidade, cara. Não é bom o som original do Civic. Não é bom. Qualidade zero. Zero. Para quem não gosta de música, é tranquilo, vai levando. Mas para quem curte uma musiquinha aí, tá, um gravezinho, não vai te agradar esses carinha aqui, original. Beleza, cara? Vou fazer um vídeo desse kit aqui tocando, para vocês terem uma ideia da diferença que é a qualidade desses kit Hertz aqui com o original. Tranquilo, cara? Esse vídeo aqui é só para isso mesmo, para mostrar os alto-falantes original do Civic. Pelo padrão do carro, deveria ser bem melhor, né? Mas assim, vários carros top aí tá saindo tudo com kit desse aqui, simplesinho. Tem uns kits que até o imã aqui é bem menor do que o do Civic. Tipo da Hilux, o pessoal que estava instalando o som no meu carro lá, é inferior a esse aqui, ó. O ímã do alto-falante dela é menor do que essa bolinha aqui do meio aqui, ó. Dá tipo um dedão. Uma vergonha. Pagar mais de 100 mil no carro e vir com uns alto-falantes desse aqui. Mas, tranquilo. O kit já tá instalado. Não falei pra vocês não, mas kitzinho aqui já tá instalado. Por isso que eu não tirei. Para mostrar a diferença de tamanho entre eles e da qualidade. Mas eu vou mostrar na prática o quanto bom são eles, esses carinhos aqui. Beleza? Tranquilo? Então, é isso aí. Eu tinha para falar, era somente isso. E vou ficando por aqui. Se inscreva no canal e dá uma curtida aí, tranquilo? Valeu, meus amigos, até mais. É nóis.